Santo, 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 tão santo, até o nome de Jesus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, exaltado e glorificado estou. Exaltado e glorificado estou, Pai. Santo, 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 Jesus. Glória a Deus, glória a Deus, exaltado e glorificado estou. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Exaltado e glorificado estou, Jesus. Exaltado e glorificado estou. Salve seja Deus, salve seja Deus, salve seja Deus, salve seja Deus. Glória a Deus, exaltado e glorificado estou. Salve seja Deus, salve seja Deus. Exaltado e glorificado estou, Jesus. Glória a Deus. Santo, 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 santo. Glória a Deus, salve, salve, Deus. Glória a Deus, salve, Deus. Glória a Deus, salve, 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 Deus, salve, salve, Deus. Glória a Deus, glória, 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 glória. Salve, seja Deus, salve, seja Deus. Glória a Deus, salve, exaltado, glorificado, estou, Senhor. Salve seja Deus, salve seja Deus, salve seja Deus. Glória a Deus, salve Deus. Glória a Deus, salve Deus. Glorificado estou. Glorificado estou. Salve seja Deus, salve seja Deus. Glória a Deus, salve Deus. Glória a Deus, salve Deus. Glória a Deus, salve Deus. Thank you.
Salve, ser a Deus, salve, ser a Deus, salve. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus. Senhor Deus.